This is one of dozens of demonstrations happening right across Brazil against President Bolsonaro and his government. The people here want him impeached, and they blame him for a series of crises, from inflation, unemployment, hunger, and of course the COVID-19 pandemic. Here, almost 600,000 Brazilians have died since the beginning of the pandemic. However, they're also here to defend democracy, saying that he and his government are undermining it, especially in the constant attacks against the Supreme Court. Pela péssima política de administração da pandemia, né, com mais de 500,000 de vidas brasileiras mortas, negacionismo, a falta de trabalho, desemprego, alta dos preços, tudo isso é resultado de uma gestão de alguém que não tem a menor condição para a presidência. E a gente precisa tirar o Bolsonaro e ter eleições diretas e uma mudança. Repudiamos a fala do Bolsonaro na ONU, repudiamos toda a mentira que ele contou lá. A realidade do Brasil é que o Brasil tem fome, o Brasil está desempregado e o Brasil precisa de outra política. Não é hora das disputas pequenas, é hora de termos grandeza. É hora de pensarmos no Brasil, é hora de livrarmos o Bolsonaro, o país, desse desgoverno Bolsonaro. Nós somos maioria nas ruas! The demonstrations are happening exactly a year before Brazil goes to the polls in its presidential elections. And many people here would like to see a return to power of former President Lula. However, this isn't the case for the whole of the opposition. They're deeply divided, and in fact, there have been calls for unity, reminding people that their objective is the same, to get Bolsonaro out. And in nearby French Guiana.